Olha que coisa mais linda! Começando mais um dia aqui no camping Dona Esmerada. Os macaquinhos, gente, fazendo a festa. Olha que coisa fofa! Aquele dali é um casal não, é a mãe e o filhinho. Nossa, olha lá, gente, que lindo! Se eu chegar muito perto, ele vai correr, olha. Não sei se dá pra ver na câmera. É muita fofura. E o Naldo tá ali, ó, tirando foto de outro. Olha, gente, que lindeza as vaquinhas. Olha que gracinha. Elas têm medo. Olha que bonitinho. Bom dia, menina. Bom dia. Bom dia. Olha aquela malhadinha ali, que bonitinha, parece um dálmata. Bom dia! Olha que lindo, gente! Ai, que fofura! Olha, gente, que coisa linda! Agora eu vou vir todo dia falar bom dia pra eles. Olha que lindo o pavão que tem aqui. Vou mostrar pra vocês. Ele tem um som alto. Daqui a pouco eu tô chegando perto, ele já vai gritar. É bonito quando ele abre toda a penagem dele. Eu tô contra o sol. Deixa eu ir pra lá. Pra ver se dá pra ver melhor. Olha que lindo. Olha isso, gente. A natureza é perfeita, né? Olha.
Fala galera, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Mari. E aí, beleza? Eu sou o Naldo. Nós somos um casal apaixonados pelo campismo. E no vídeo de hoje a gente está acampando aqui no Camping Dona Esmeralda, em São José do Barreiro, na Serra da Bocaina, e vai compartilhar tudo com você. A gente tem vários vídeos aqui desse camping, a gente vai deixar o link de todos aqui na descrição desse vídeo para você acompanhar depois desse. Uma das coisas que mais adoramos é percorrer estradinhas de terra. A natureza dessa região é muito rica e enche nossos olhos de belezas naturais. Resolvemos ir até o centro de São José do Barreiro para a gente comprar algumas coisas que estávamos precisando e aproveitamos para dar uma volta no centrinho. Nós adoramos o clima dessas cidadezinhas do interior de São Paulo. Aproveitamos e passamos em uma loja de artesanato, que é muito linda. Lá vende várias coisas, vende muitas lembrancinhas também, vende alguns produtos típicos lá da região. Ela fica bem na praça central ali da cidade e vale a pena a sua visita. Nosso próximo destino foi uma fazenda que vende queijo fresco, vende geleias, vende doce de leite. O lugar é muito lindo e vale a pena você conhecer, tá bom? Fica aproximadamente uns 3 quilômetros do centro de São José do Barreiro. Gente, mas atenção, lá eles não aceitam cartão de crédito nem Pix, porque eles não possuem sinal de internet. Então leve seu dinheirinho para você fazer sua compra, mas vai valer a pena porque o lugar é muito lindo. Antes de chegar em São José do Barreiro, uns 5 km antes, fazenda Parada do Queijo. Tem um boizinho diferente aqui, ó. Amor, tem um boizinho diferente aqui, ó. Ali, estranho o boizinho. Galera, a gente está passeando pela cidade, comprou algumas coisas, depois eu vou mostrar para vocês no camping. E aqui é muito lindo, a gente parou aqui num lugar na estrada, em tanta queda de água, tantos rios. Olha a Duster lá, ó, na estrada. E olha aqui que coisa mais linda, gente, para quem gosta de pescar também, ó, tem até um guarda-sol lá embaixo, ó. Nossa, que lindinho. Aos pés da Serra da Bocaina, São José do Barreiro possui muitas belezas naturais. São inúmeras cachoeiras, trilhas, uma fauna e flora exuberante que fazem do destino um verdadeiro paraíso para os amantes do ecoturismo. Voltamos, acabamos de estacionar, vou mostrar para vocês já já o que eu comprei lá, que eu amei, vocês também vão gostar bastante. E eu vou mostrar mais uma vez, que nesse vídeo eu acho que eu não mostrei ainda. Como que ficou legal, olha, a nossa barraca, a gente montou bem pertinho do gazebo dessa vez. E aí a gente passa de um pro outro, olha só,
Ficou bem aconchegante. Porque a previsão era de chover bastante nesse feriado. Então daí também fica bem mais protegidinho da chuva. Porém, acho que a previsão do tempo errou. Olha que lindo o dia. Muito bonito. E é isso, galera. Vamos tirar as coisas do carro, trocar de roupa. Porque como tá quente, embora aqui não tá quente. Porque a gente tá bem embaixo de uma árvore, então tá muito fresquinho. Mas aqui tem muita piscina, tem cachoeira. E a gente vai aproveitar. Uma das coisas que a gente comprou foi a banana. Porque se os macacos voltarem, a gente vai dar pra eles. E agora eu vou guardar aqui o restinho das coisas, né, que a gente comprou. E o que eu queria mostrar pra vocês é esse bolinho aqui. Olha que coisa mais fofa. Esse bolinho de roça, né? Ah, eu vou tirar a marca da etiquetinha dele. Vou limpar e mais tarde eu vou fazer um bolo. Até comprei esses bolos de pacotinho, porque no camping é mais fácil, né, pra poder fazer. Em casa eu gosto de fazer a massa, mas em camping eu uso esses prontos. E daí eu vou guardar essas outras coisinhas que a gente comprou. Mais tarde eu vou fazer um bolinho e vou passar um cafezinho aqui, ó, neste bolinho. Aí eu mostro pra vocês. Agora a gente vai passear pelo camping. O Naldo tá fechando a portinha da barraca. E a gente vai passear. Nossa, gente, tá tão gostoso. O Naldo vai levantar um pouquinho o drone pra mostrar mais pra vocês. E eu vou deixar anotado aqui na descrição desse vídeo todos os vídeos, ou o link de todos os vídeos que a gente já gravou aqui nesse camping. Olha o pavão, o som do pavão. E a gente vai primeiro ali na cascata da Ana. Você não pegou a toalha? Não precisa, né? Vai se secando, ó. A área de camping, tá vendo? É bem grande. O gramado é muito bom. E é cheio de pontos de energia. E se você fica nas laterais, é bom porque o seu carro fica ao lado da barraca. Tem as lunas grossas aqui. Olha só que graças esse trailer com o sensor. Ficou bonitinha? Muito bonito. Olha só, gente, como é bonito aqui. A piscina tá aberta. A piscina agora tem duas partes. Uma parte tá com água mais fria e a outra com água mais aquecida. Acho que é isso mesmo, pelo que eu ouvi lá. É, a piscina tá aberta, amor? Tá, verdade. Não sei lá. Agora a gente vai ali, perto da... Ah, o pavão tá lá na cascata. A gente vai lá. Vou ver se eu pego a coragem pra mim entrar na água. Você vai entrar, amor? Olha, minha querida. A água deve estar bem gelada. Vamos ver. Tá calor. 95% de não, 5% de sim. Mas... Olha só que lindo. Muito bonito, né?
saímos da piscina agora e antes da gente voltar lá para a barraca, a gente vai tomar uma água aqui, porque aqui nesse camping também tem água mineral e você pode pegar para levar para sua barraca e você não precisa então trazer a água, né, comprar água em mercado para quando você vier para cá, porque aqui já tem água mineral. Galera, a gente acabou de sair lá da água. Nossa, que delícia, né, amor? Depois que, na hora que você entra, é gelado, né? É, mas depois que você entrou, nossa, tá muito gostoso. E agora a gente vai comer, porque a gente tá com bastante fome. A gente tomou um café bem simplesinho hoje. Uhum. Porque sobrou o que, amor? Sobrou o escondidinho que você fez ontem, né, de frango. Olha, ficou sensacional. E a gente vai ser nosso almoço agora, uhum. Que delícia. Vamos lá esquentar ele e a gente mostra pra vocês. Então... até daqui a pouco. Acabei de tirar o escondidinho do forno. Tá muito gostoso e agora a gente vai almoçar. Olha só que coisa mais linda, gente, essa parte aqui deles. É muito bonito. Tem a piscina aqui também coberta e aquecida. E lá na parte coberta tem agora a parte que é de água gelada, né? E a parte quente, que é a parte quente funciona à noite. Mas assim, eu gosto mais de piscina ao ar livre. Porque no frio é gostoso, mas no calor, né? Fica quente lá dentro. Ah, e também fala quente, a água tá um pouquinho... morna, é. Mas é porque como é coberto, então fica quentinho lá dentro, né? Olha como é bonito aqui. Aqui é gostoso pra fazer churrasco aqui perto da piscina. Da outra vez que a gente veio, tinha um pessoal, um grupo grande assim que veio junto. Uma família bem grande, eu acho, não sei. E eles estavam fazendo churrasco aqui, né, amor? Tá, a maior festa aqui, ó. E dá pra fazer mesmo. Dá. É bem... bem gostoso. E aqui é a parte da piscina natural. Choveu, ó. Daí por isso tá com um pouquinho de barrinho aqui, mas... aqui, quando a gente veio a primeira vez no verão... verão, ó. Inverno, a areia tava bem limpinha, né, amor? Mas é porque... sabe o que aconteceu aqui? A água foi tão, a água foi forte, que a água transbordou aqui, ó. Sim. Tanto que ela falou que quando começa a chover muito, eles têm que abrir. Tem que abrir tudo pra não... sei lá, eu acho que senão transborda muito, né? Não sei o que acontece. Da outra vez, nós não mostramos isso aqui, ó. Amor, chega aqui, mais um pouquinho mais perto. Aqui é um cabo de aço, ó. Lá no restaurante tem uma cestinha. Então se você quiser pedir alguma coisa, deixa eu ver se tem aqui. Eu acho que é pelo WhatsApp, mano. Pelo WhatsApp, acho que é assim. Aí você manda, faz o pedido, eles mandam uma cesta de com bebida, o que você quiser, porção, ó. Vem por esse cabo de aço aqui, ó. Legal, né? Legal, né? Aí quem tem dificuldade de locomoção ou preguiça. Preguiça, né? É. Daí não precisa ir lá buscar.